Deu entrada a um Nissan Versa 3 cilindros, cabeçote feito, trocaram kit de corrente, fizeram um serviço padrão. E esqueceram de conferir a polia variável. A mola lá dentro pulou, tá gerando essa folga aqui. Às vezes ela trava, mas na maioria das vezes ela fica solta desse jeito. Aí batendo corrente, fazendo aquele típico barulho de corrente batendo. E no scanner você pega falha no sensor de fase e faz a leitura dos câmbios aqui atrás, desses ressaltos aqui atrás no eixo de comando de admissão. Então, com essa folga aqui, carro batendo, né? Corrente batendo, gerando essa folga, ele também pega o erro de leitura do sensor de fase. Perde a F, dificuldade para pegar de manhã, sem contar a inconveniência do barulho, né? E vai batendo com o tempo vai acabar pulando a corrente, dando um BO bem maior. Então é isso aí, ó. Tá batendo, trocou corrente, continua batendo, pode ir em cima da polia porque tem folga, está com problema polia variável.